paralisia de perna.
Mais travada? É, pra ela andar menos. Tem que subir aí, ramo não, né? Vamos dar a volta que é melhor. É.
pneuzão, né? Pneuzão aí, é só bonito. Ele é muito arredondado. Ele tá só patinando na areia. Bem, mas na areia não tem tração. Como é? Vai nem do carro. Vamos andar no cantinho duro mesmo então. Vamos andar no cantinho duro.
caiu. Primeira lição de como se ajeita XR aí, foi Itamar. Vamos dar um aramezinho aqui. Pega o arão, né? Fiquei emprestado do cara aqui. Não acaba a brincadeira. Quando você tem uma cerca de arame, sempre vai ter um aramezinho abençoado. Aí então as duas voltas aqui, ó. Mais uma. Tem mordido? Tem. Tá. Ei, paciente. Ei, que bom. Ajeitado, toca na trilha. Escapamento kit. Aí.
Vamos dar uma volta. Bora. Vamos pra cá então.
dia que eu estiver trabalhando, não puder dar uma volta, tu estiver por aqui, tu vai pegar essa trilha aqui. Uhum. É bem curtinha, mas pertinho de casa, bem legal. Sempre beirando a cerca. Não entre em nenhuma rua, até o final. Rocha na frente. Aqui vai dar no Cascavel aqui.
nada.
falta, hein?